Não, mamãe segura. Fala oi, pessoal. Olá, pessoal. Fala oi. Estamos no shopping, gente. Fala oi, amor. Amor? Olá, gente. A gente está no shopping. Boa tarde, boa noite, boa sorte. Estamos no shopping. Viemos fazer umas coisas de adulto, pagar umas contas. O que? Nossa, gente. Porra, da minha altura esse, hein? Olha que top. Tripé, olha o tamanho. Precisando. Qual? Nossa, igualzinho. Mas 200 e tanto, velho. Caro pra caramba. A gente veio no shopping pagar umas contas e passear um pouquinho. Sair de casa um pouco com a Pietra. Meu esposo não tá trabalhando hoje, aí a gente resolveu vir aqui. É. Fazer o que no Pernambucano? Tem que pagar a dívida da Pernambucanas também. Que é isso, né, gente? Vida de pobre é assim, pagando conta. O importante é que tem dinheiro pra pagar a conta. Né? New York City, não é o ano. Ai, eu quero. Ai, filha. Que isso, gente, olha que gracinha. Acho que eu vou comprar. Moça, é feminina, né? Sim. Gente, perdi meu tripé. Não quer me dar de jeito nenhum. Ela agarrou de uma forma que ela não solta mais. Mas enfim, comprei a blusinha lá que eu mostrei pra vocês. Depois eu mostro no corpo. Gente, tava lá a partir de R$ 9,99. R$39,99 a blusa, cara. Quase que eu não compro, que roubo. Me senti assaltada. Mas ficou muito linda, super gostei. Então eu comprei, tô precisando de blusinhas. É. Isso que a gente não ia gastar, né? Mas agora a gente vai pagar a conta. Realmente a gente veio pagar. E depois passear só. Vai embora. Dá tchau, filha. Tchau. Ai, que pecado. Põe ela aqui no tapete. Olha lá, rindo. Vem com a mamãe. Vem. Vem, Dandano. Ó. Ei, levanta. Tchau, pessoal. Fala, hein? Ei, andando, hein? Vocês, mas eu já fiz todo o pedido. E aí a gente paga aqui. E é isso. É a 8, então lê assim.
Enfim, gente, olha ali, ali que você faz o pedido, olha, tem sobremesa, tem os lanches, tem tudo. E aí ali você aguarda a senha, a nossa é a 68, olha. Coca. Mas dá pra ver. Aí é só aguardar. Muito legal, gente. Adorei. Vendo se ela pegar, ó. Ai, que lindo! Nosso sorvete. Fazendo graça, palhaço. Modelo, hein? Verdadeiro modelo do McDonald's. McDonald's? Lindíssimo. Olha. Que delícia. O seu veio mais cheio do que o meu, hein? Oh, esse daí é do meu, folgado. Que delícia. Só pra não perder, né? O costume de comer McFlurry. Come seu canudinho. Já sujou até a roupa, gente. Olha. Gente, eu parei de vlogar pra vocês. Esqueci. Mas nós fomos pagar algumas outras contas em umas lojas aqui. Aí a gente foi na Riachuelo e eu aproveitei e comprei uma base pra mim. Que eu tava precisando de uma base leve, porque a minha é a da Track, tem cobertura muito alta. Aí eu comprei uma leve, que eu tô meio que com ela aqui. E depois eu mostro pra vocês. Aí o Breno foi no mercado ali, tem um mercado aqui no shopping, sabe? Aí ele foi comprar alguma coisa pra gente jantar hoje e tal. E aí daqui a gente já vai pra casa. A Pietra dormiu, olha. Acabou de mamar e dormiu. Acabamos de chegar em casa, deixa eu mostrar pra vocês a blusa nova que eu comprei, olha. Que gracinha. Muito fofa, né? Eu adorei, eu amo essas blusas assim compridas que tem esse detalhe na lateral, que fica mais curta. Muito fofa, né? Gente, essa blusa aqui que eu falei que tava a partir de R$9,99 lá, que na verdade custou R$39,90. Opa! Que na verdade custou R$39,99, gente, o olho da cara. E também, olha, essa base da Vult, que é uma base fluida. Ela cobre bem, não é um reboco, mas ela cobre bem e não fica pesado, fica super leve. Eu tô com ela, vou tentar mostrar pra vocês mais de perto depois, que ela passou pra testar. E eu super amei, eu tava usando muito de uma base assim pra usar no dia a dia. Aí, olha, ela é dessas de gotinha. Ó, vendo de se aplicar na pele. Aí a moça falou pra eu aplicar pouquinho, porque... aplicar pouquinho e espalhando. Mas sério, eu amei. É uma cobertura bem leve, fica fininha, ótima pro dia a dia, gente. Olha, eu tô com ela aqui, deixa eu tentar mostrar pra vocês bem. Não sei se vocês vão conseguir ver. Dá pra ver ainda um pouco das minhas manchinhas, mas cobriu bem do que tava, né? Perto do que tava sem ela. E ela ficou bem fininha, tá vendo? Quase não parece que eu tô. Eu nem passei pó por cima ainda, tem que passar. Mas eu super amei, gente. Sério. Porque eu não usava minha base durante o dia, porque eu achava muito rebocão. Que é a da Tracta, né? E ela é bem cobertura alta. Canta. Meu neném. Oi. Mas foi tudo sujo de mão ali embaixo já. Né? Dessa coisinha aí, ó. Não pode ver um espelho, amor próprio. Mas, então é isso, gente. Fora as coisas que eu gastei lá, que foi que a gente comeu a coxinha lá do Ragazzo, a gente comeu o McFlurry e o meu esposo um Top Sunday. Fora... tá quebrando aí. Fora isso, fora o que nós gastamos lá, nós pagamos umas contas e é só isso que eu gastei mesmo. Só comprei
No caso, a base e essa blusinha aqui que eu estou amando. Olha que fofa, gente. Eu amo listras, eu amo preto, branco, cinza, então eu amei. E então eu vou finalizar esse vlog por aqui, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado de passar esse dia, mais um dia aí com a gente. Deixa o like aqui embaixo, comenta, se inscreve no canal se você for novo por aqui, inclusive seja bem-vindo. E a Pietra quer finalizar o vlog aqui, ó. Enfim, me segue lá no meu Instagram que eu vou deixar passando aqui na tela. E um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fala tchau pro pessoal, filha. Tchau, pessoal. Você vai gravar sozinha? Não pode pôr a mão na câmera. Grava aí, pessoal. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Quer fazer igual a mamãe, ó. Tchau.